sei onde ou quando, mas o que é certo sempre se saberá. Há sempre um momento em que tudo parece igual, o que pode significar. Uma mensagem nos diz que a viagem é possível, é só relaxar. Crie sua realidade, olhe pra dentro de ti e nada mais vai te parar. Nada mais vai te parar.